Eu gostaria de dar um título para essa breve mensagem. Quem está contigo durante a tempestade? Eu gostaria de ler um texto que está no Evangelho de Marcos, capítulo de número 4, versículo de número 35, que diz assim: Jesus apazigua a tempestade. E naquele dia, sendo já tarde, disse: passemos para o outro lado. Jesus deu uma ordem: passemos para o outro lado. O texto vai dizer que eles saíram em destino a atravessar aquele mar. Porém, outros barquinhos iam junto com eles. Mas sobreveio uma grande tempestade, assim diz o texto. E durante essa tempestade, o texto vai dizer que as ondas eram tão grandes que jogavam o barco de um lado para outro, de tal maneira que as águas já estavam entrando sobre o barco. Mas a pergunta que eu te fiz no início: quem está contigo durante a tempestade? O texto é bem claro em dizer que eles acordam o mestre, porque o mestre estava dormindo na polpa do barco. E Jesus acorda e repreende o mar e repreende o vento. E todos ficam atônitos e olham um para o outro e falam: quem é esse que até o vento e o mar os obedece? Por algum momento eles esqueceram quem é que estava com ele durante a tempestade. Eles sabiam que era Jesus, eles estavam com Jesus, mas no momento da tempestade foram acometidos de um medo tão grande que esqueceram que quem estava com eles era o Criador de todas as coisas. E de repente você, nessa tempestade que está passando, num momento de angústia e de aflição, pode até por um momento ter esquecido, ou até mesmo não estar mais com força de clamar, ou até mesmo não está mais com força de buscar. Mas saiba, Jesus está contigo nessa tempestade. Essa tempestade não é para te matar. Essa tempestade não é para fazer que você venha naufragar, porque a ordem foi dada: passamos para o outro lado. O Senhor tem palavra de promessa sobre a sua vida, sobre a sua família. E Ele fala para os discípulos: homens de pouca fé, não tenha medo. É a palavra que Jesus fala com você nesse momento. Não tenha medo. É hora de usar a sua fé. Saiba que quem está contigo nessa tempestade foi Ele que criou todas as coisas. E até o vento e o mar desobedecem. Você vai atravessar para o outro lado. Porque quem está contigo na tempestade é o Rei dos Reis, o Senhor do Senhor. Deus vos abençoe.